É uma perua da Audi que tem bom espaço no porta-malas, tem muito espaço interno com bastante porta-objetos e ar-condicionado individual para até 4 ocupantes. Ele vem completo com sistema multimídia, teto solar panorâmico e bancos revestidos com alcantara. Só que o que mais importa nessa perua é a sigla RS, da divisão esportiva da Audi, que conseguiu entregar um motor 4.0 biturbo de 560 cavalos e 71 kg de torque. Na nossa pista de testes, o RS6 fez de 0 a 100 em 3,8 segundos, o que significa que ele foi 0,1 segundo mais rápido do que o que a própria Audi anuncia. O consumo urbano ficou em 5 km por litro e o rodoviário em 10,8. Ah, mas vamos deixar a esportividade com quem entende. Os pilotos da Sprint Race, Alan Bucchione e Peter Jr. andaram na perua mais rápida do mundo. Gostei muito do carro, um carro excepcional, apesar de ser um carro para a família. Ele freia muito, você pode frear mais dentro da curva, por mais que seja a pista escorregadia, você consegue frear mais, acelerar um pouco antes pela tração 4x4, você consegue puxar mais a frente do carro para ela não escorregar tanto como os carros da nossa categoria, que é só tração traseira. O contorno de curva fica muito melhor, fica muito mais fácil de você contornar. Na primeira volta eu testei o freio, a estabilidade do carro, a pista estava molhada, estava muito suja. O carro reagiu muito bem, tem uma boa tração, ela é tração integral, o câmbio tem 8 marchas e corresponde muito bem, você sobe marcha ele corresponde, você desce marcha ele corresponde. O freio freia legal, mas o carro, por ser de rua, de passeio, um esportivo, não perdeu para ninguém.